quando eu dei mais um react. E já é o último dia. Né? 2020 já tá chegando já. E sei lá, mas o único que eu vou gravar aqui é o vídeo que na verdade do Undertale. Na verdade esse daí é o Undertale Crack. Então bora lá ver isso aqui. Olha o viadão bonito, gostoso, o Bambi. Viadão bonito, né, velho? Minha mãe é uma pessoa que eu gosto muito de falar nos meus shows, por quê? Porque minha mãe, ela tem o poder de brigar comigo por qualquer motivo. Esse dia eu cheguei meio com medo pra ela, fui perguntar onde estava minha calça jeans. Eu só perguntei isso, eu não bati nela, eu só cheguei pra ela e falei: oi, por acaso, mas se não é certeza minha, se pá, a senhora que cuida aqui da nossa casa e que me deu a luz, eu sou muito grato à senhora por isso. A senhora sabe onde está minha calça jeans? Não vi! Oxi! Eu cuido de uma casa inteira e você não cuida de uma calça jeans? Qualquer dia eu vou sumir, porque toda mãe vai sumir uma época da vida. Morreu. Todo mundo morreu. Acabou. Satanás? Se fodeu. Isso. O que é isso? Vamos voltar pra cá. Que deselegante. Né? Totalmente. Né? Nossa, que bosta! That's really impressive! Whoa! Whoa, just... Whoa! Bravo! Wow! No, me. É mesmo, é? Não sei. Estou sentindo uma treta!
Quero estar na praia, vendendo minha arte, das coisas que a natureza dá pra gente. Vocês pensam que fosse outra pessoa? Sou eu, o avestado! Que segundo vídeo, aqui no Undertale on Crack. What y'all drawing? I draw a flower. I draw the heart. I drew what the voices told me to draw. Oh my god. Dangerous is my middle name. No, it's not. Your middle name's Alexander. I'm scared, Dad. You trust me, son? Yes. Come on, son. Rule number one, never trust anybody. Know how to whip. Watch out! I mean, oh! Hey, what's good, Pete? Yo, what's good? Até tocando a música já. Tudo bem. Isso é GTA. I can't, I'm buying clothes. All right, well, hurry up and get over here. I can't find them. What do you mean you can't find them? I can't find them. It's only soup. What do you mean there's only soup? It means there's only soup. Well, then get out of the soup aisle. All right, you don't have to shout at me. There's more soup. What do you mean there's more soup? There's just more soup. Go into the next aisle. There's still soup. Where are you right now? I'm at soup. What do you mean you're at soup? I mean I'm at soup. What store are you in? I'm at the soup store. Why are you buying clothes at the soup store? Fuck you. Eles tão brigando. Let's see. Eeny, meeny, miny. Gravity Falls. Quebrou o botão. Isso é Vingadores. Oh, damn. Deus. Shotgun! Whoa, whoa! No, I found a shotgun! And I want the front seat. I am death. Death? We don't want any. I defy you, heart man! Oh dear. Oh my. Oh dear. What? Nintendo GameCube. Thank you.
sleep? Once upon a time... Who are you? Go back to sleep! Mama! I'm your mama! Huh? Once upon a... Enjoying the view? Take a picture! Killed my brother! Your sons are a bitch! We now return to tonight's Creepy Time Theater presentation of Night of the Robots. And sweeping you away to... Official flower business. You could sell your soul. I did, and look at me. I'm fine. No, squid, we're not even. Good for your soul. Oh, hot days. I have my soul. Hello? I love you. Hey, kid, you want some blades? No. Blades are for skating. You dingus. It's kind of snowy. Even the babies are one of the most dangerous animals in the world, so I built this cage to keep them secure so there's no possible... Oh my god! Shut up, Kyle. I'm Peter Griffin. I'm a dorky, fat numbnuts. Kyle, I said shut up! You're a poop nose. Hey Jason. No thank you. No thank you. No thank you. Pay some of your bills. I'm never gonna quit playing. Oh!
Western. Last one there's a rotten egg. E o terceiro vídeo seria do Undertale Crack 4. Não. Isso era da genocídio. Ai, que burro, dá zero pra ele. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão. Não patrocina nada aqui. É da Fisk. Fala. Fisk, Fisk, inglês e espanhol é Fisk. Pô, quem será que ela? Só que ela é chata, porque ela é feia, porque ela é falsa, porque ela é gringa! Internet. Eu vou expor ela. Quem acha que não é uma boa ideia expor ela? Kenny acha que não é uma boa ideia expor ela. Mentira, expõe ela. Kenny estava só brincando. Hello, hello, Rosie, onde é que você tá? Está muito atrasada e tem minha casa pra limpar. Eu tô te pagando, você tem que respeitar. Não sou qualquer bicho, eu sou gerente da C&A. Gerente da C&A. Gerente da C&A. Não sou qualquer bicho, eu sou gerente da C&A. Não, você é burro, cara. Como você é burro? Pode ir lá e denunciar. Você mexe com minha mãe que se você pedir, ela vai deixar. Tá, mas e se eu não vou deixar nada. Droga. Tá achando que eu não escuto, né?
Lá nas quebradas onde eu moro, mano, tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome. Eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus ou será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei uma goiaba, me escolheu goiaba suculente, uma goiaba gigante. Assim, eu tava morrendo de fome, já que eu fui morder aquela goiaba. Aí dois malucos ali na frente me chamaram, falaram, ah, chega aí, mano, chega aí. Aí eu falei, cara, o que foi, bicho? Aí o cara tá com a mão na minha goiaba, bicho, pegou minha goiaba. Eu falei, caralho, mano, você pegou minha goiaba. Aí o cara falou, já era goiaba, aí, mano, já era goiaba. Aí pegou, mordeu minha goiaba. Eu falei, ah, você mordeu minha goiaba, cara. Ele falou, já era goiaba, sai fora, mano, sai fora. Aí eu saí fora, eu falei, caralho, mano, o cara roubou minha goiaba. Aí eu saí fora, eu falei, caralho, mano, o cara roubou minha goiaba. Do you want to have a bad time? Não foi mesmo. Did you touch at the child? It's not what you think. He's touching the child! Acabou brigando já.